Beleza, pessoal? Muito bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Bem-vindo a mais um vídeo. Tá bom, pessoal? Parei aqui para estar iniciando esse vídeo aqui para vocês. Beleza? Logo aí uns 10 km aí para frente, já estarei na revisão das caixas. Eu quero mostrar para vocês como funciona a revisão e também após isso descendo as cordilheiras dos Andes. Beleza, pessoal? É isso aí. Hoje, né, dia 9, quinta-feira. Dia 9 de novembro, beleza? Mostrar pra vocês um pouco ali fora ali. Pera aí, ó. Tá frio, hein, galerinha? Aqui é frio, viu? Deixa eu colocar um pouquinho disso aqui. Porque aqui não dá pra andar de... Não dá pra andar de chinelo. Aí, pessoal. Beleza? Olha aí. Mais para iniciar aqui para vocês, tá bom, meus amigos? Aí eu vou mostrar para vocês entrando no Chile, tá? Provavelmente eu já irei gravar descendo as cordilheiras. Valeu, galera. Olha aí, ó. Tá certo? Aí, aduana Chile, 8 km. Aduana Chile, 8 km. Guardia Vieja, 33, Los Andes, 72. Tá bom, pessoal? E deixa eu dar uma olhada aqui na minha geladeira. Eu vou tirar, acho que eu esqueci algumas coisas aqui, vou ter que jogar fora. Ó. Isso aqui, ó. Isso aqui não passa lá em cima, vou ter que jogar fora, infelizmente. Isso aqui era para me ter jogado lá nos Pajata, mas infelizmente eu só fui lembrar de jogar aqui. Porque isso, embora eu declarei que eu estou levando, né? Sempre na declaração eu coloco que eu estou levando coisas que não podem entrar. Porque se eles pegarem, eles podem multar, entendeu, pessoal? Lá em cima. Ó. Aqui, ó. Beleza? Mas é isso aí, pessoal. Deixa eu jogar isso aqui fora. Vamos lá. Olha aqui, galera. Ó. Já separei sem peso aqui. Por quê? Porque ali tem um pedágio. PR, como eles dizem aqui. PR. Então, assim, eu já vou pagar aquele pedágio. Esse pedágio é sem peso, tá bom, galera? A gente já vai com o dinheiro trocado para facilitar a vida deles, entenderam? Tá? É o último pedágio aqui da Argentina, tá bom? Beleza? É o último pedágio. Pessoal, e tem umas coisas para comentar com vocês. Umas coisas. Olha, não mudou nada, tá bom, pessoal? Aqui, depois de um ano que eu tava fora, né? Então, assim, já vem até com trocado. Olá, buenas. Gracias. Tá vendo? Certinho, já vem trocado. Entenderam? Já entrega facilitado para eles, entenderam? Entrega, certo? Paga aí, ó, comprovante. Acabou, sem peso. Beleza? É isso aí, galera. Então, gente, é isso aí. Deixa eu contar para vocês uma coisa. Aparentemente, pessoal, como eu estava falando, você que me assiste, me acompanha, já sabe. Desculpem até a insistência em ficar repetindo as coisas, sabe, pessoal? Mas vocês precisam saber, né? Já fazia algum ano que eu não voltava, né?
e não mudou nada, com exceção aquela declaração jurada, sabem, pessoal? Aquela declaração jurada que a gente tem que fazer. É tipo uma declaração jurada que aqui no Chile, na hora da revista ali que vocês vão ver comigo ali em Libertadores, você outrora tinha que apresentar um papel para eles, uma declarando o que você está levando, entendeu? Dentro do caminhão, coisas, você declarava num papelzinho ali as coisas que você estava entrando para o Chile, entenderam? Né? Por exemplo, vou colocar aí, coisa, tudo que brota da terra nesse país não pode entrar, né? É outra coisa, carne crua, etc e tal. Aí, na declaração ali, você tinha que declarar se você estava levando ou não, entendeu? E hoje mudou, hoje é tudo por QR Code, você não acredita, pessoal? Eu fiz o meu lá nos Pajata, sabe? Mudou. E eu tava conversando com o motorista. Esse túnel aqui é um pouco estreito, viu? Tem que ficar um pouco atento aqui pra dividir com o caminhão, que é um pouco estreito. Então, galera, eu tava conversando com o motorista hoje lá nos Pajata, na hora que eu tava tramitando. Aí ele falou que não tem 10 dias que colocaram novo esse sistema aí, entendeu? Da declaração. Agora eu vou ver como que vai funcionar em Libertadores. Eu vou ter que apresentar pra eles no celular, entenderam? Tá? Junto com... Caraca, junto com esse papel aqui, ó. Tá? Isso aqui é pra eles conferir o lacre lá. Lá atrás, lá, e poder... E outro vai ficar uma folha com eles. E outra vai lá pra Los Angeles. Beleza? Mas mudou, cara. As coisas mudam, cara. Eu não sei se foi pra melhor ou pra pior, né? Mas o complicado é que lá é ruim de internet, né? Mas enfim, deu certo, né? Olha aí. Sabe, você sabe, né, pessoal? É um papelzinho que a gente preenchia, nós preenchíamos papel para poder ingressar, entendeu? Aí lá em Libertadores, na revisão, além desses mic aqui que você entregava lá pro pessoal ali que faz a vistoria das caixas, né? Entregava também essa declaração. É uma declaração. Declaração jurada, né? Aí ele ia lá e olhava o lacre da carreta, tudo. E é claro, hoje segue olhando, né? Não pararam. Só que aí, além disso, com o teu papel ali da declaração, eles faziam a vistoria, né? A vistoria dentro da cabine. Fazia a vistoria dentro da cabine, um coordenonce. Fazia a vistoria dentro da cabine, entenderam? Tá? Agora, se você declarar ali que não está levando nada e eles por um acaso acharem lá uma cabeça de alho, eles podem multar, entendeu? Eu sempre coloco que eu tô levando, mesmo não estando levando nada. Ó, cortando um pouco o assunto, ó. Estão vendo aqui, ó? Aqui já é o Chile, tá? Beleza? Aqui já é o Chile já. Entenderam, pessoal? E você, meu amigo, que me assiste aí, que tem intenção de um dia vir trabalhar aqui, saiba disso. Mesmo que você não esteja levando nada, sempre é bom colocar que você que está levando. Vai que por um acaso esteja escondido numa gaveta ali uma cabeça de alho, um limão, uma cebola, e você declarou ali que não está levando nada, eles podem querer te multar, entenderam? Se bem que a gente tem que ser realista. Nós temos que ser realista e transparente. Cara, eu não acho que eles sejam tão radicais assim, porque eu, quando eu comecei a viajar aqui, fazer Chile, já aconteceu comigo de me preencher ali na ficha, ali naquele papel, né, da declaração, que eu não estava levando nada que não podia entrar no país. Entenderam? Só o que aconteceu? O cara, porventura, ele achou um limão. Só que ele me chamou e pediu a mira, disse pra mim, né? Falou pra mim, você não declarou aqui que não tá levando nada? E o que, que é isso? Aí eu pedi desculpa, né? Falei que não foi a intenção. E ele só não multou, pessoal. Por quê? Porque não estava escondido, entenderam? Aí ele deixou passar. Eles não são tão carrasco assim não, entenderam? Pelo menos comigo não foi, né, meu? Né? Mas já existem relatos, sim, de motoristas que foram multados aqui, entenderam? Existe esses relatos, sim. Tá? E
a multa é pesadinha aí, viu? Mas é de boa, é tudo tranquilo, tá? É bem, bem de boa, bem tranquilo. Tá bom? Isso também vale pra você, meu amigo aí que, que está me assistindo aí, talvez cogita vir pra cá pra passear aqui, entenderam? Você aí é a mesma coisa, cara. A regra é pra todos, tá? Eu não sei se vocês viram na minha geladeira ali. Tinha uns pacotes de linguiça ali, não tem? Aquela linguiça é calabresa. Ela tá escrito cozida. Aí pode entrar, entendeu? Mas é isso aí. Vamos lá. Vai ter uma placa de bem-vindo ao Chile ali na frente ali. Ué, arrancaram a placa dali, meu? Arrancaram a placa, meus amigos. Arrancaram a placa. Meu, coloque outra, meu. Coloque outra placa aqui, meu. Aqui, olha aqui, ó. Tinha uma placa aí, bem-vindo ao Chile, ó. Aí, arrancaram a placa daí, ó. Pra que isso, homem? Colocar outra, meu. Aqui desce, as coisas do Robertinho. Aqui tem que descer bem tranquilo, tá bom, pessoal? Desce bem de boa aqui, porque aqui é só ribanceira aí pra baixo, né?
ver como que vai funcionar o negócio da declaração. Eles vão, é verdade, eles vão ter que ver no celular, eu acho. Vão ter que ver no celular, tenho certeza, vamos ver. Tá de boa aqui, cara. Hoje tá bem tranquilo, ó. De boa, cara. Filmar não, tá? Eles trabalhando não pode. Essa porra tá deitada, hein? É para achar, Aurita? Vacuno? Vacuno? Sim. Sí. Pessoal, aqui é a tal da revisão, entenderam? É nesse ponto que eles vão fazer uma vistoria aqui dentro do caminhão, entenderam? Eles vão entrar dentro. Cada um trabalha de um jeito, sabem, pessoal? Tá? Eles vão revisar. Agora o que eu tenho que fazer? É já descer do caminhão, já abrir as caixas para eles, entendeu? Facilitar o máximo para eles olharem o que eu tô levando dentro da minha caixa. Tá? Aqui, além deles conferirem o lacre, né? Que eles... Tá aqui, ó, o Mickey, ó. Eles vão conferir o lacre lá atrás, certo? Olha lá, é ali, ó. Eles vão conferir o lacre e eles vão ver o que eu tô levando dentro da minha caixa de cozinha aqui dentro. Cada um trabalha de um jeito, sabem, pessoal? Eu não posso filmar eles trabalhando, tá? Mas a minha câmera vai ficar ligada. Gente, é isso aí, pessoal. Eu irei interromper por alguns instantes. Eu não sei se é aquele cidadão que vai fazer a revisão das caixas ou será aquele rapaz que tá vindo ali. Beleza? Já voltamos aí então, pessoal. Deixa eu fazer aqui o que precisa ser feito. Sim.
Europa? Tá. Europa aí? Sim, toda a Europa. Toda a Europa. A ver a barra ou a ver a fundo? Levanta a cama, por favor. Sim. Solo açúcar, café. Tá bom. Sim. Computadora. Tudo aí. Tá bom. Tranquilo? Buen viaje, Brasil. Gracias. Muchas gracias por la gaseosa. Ah, sim, gracias a vos. Gracias a vos. Pode fechar. Viram, pessoal? Viu? Esse aí foi de boa para revisar. O que eu não posso é filmar eles trabalhando, entendeu? Isso aí não pode. Beleza, pessoal? Já voltamos. Deixa eu só fechar as caixas ali. Deixa eu acender aqui, ficar claro. Viram aí como que é de boa? Você vê? Eles olharam as caixas de cozinha minha, tudo. Viram que tá tudo tranquilo. Liberaram. Mostrei para eles a declaração. Agora aqui, ó. Você faz pelo aplicativo agora. Aqui, ó. Estão vendo? Tá? Acabou o papelzinho. Não é mais no papelzinho, entenderam? Agora no aplicativo. Você tem que escanear lá nos Pajata. Tá bom? Aí eu só apresentei para ele de boa. Bem de boa, cara. Hoje a revisão aqui. Bem de boa, cara. Tá bom, gente? É isso aí. Deixa eu desligar o celular aqui depois. Lá embaixo eu vou ver se eu nem sei se meu chip chileno vai estar habilitado, galera. Eu nem sei. Ah, eu... Isso aqui. Ele agradeceu porque eu dei uma coca pra ele, entenderam, pessoal? Deixa eu acender a luz aqui pra ficar melhor pra vocês verem. Ele agradeceu porque eu dei uma coca pra ele. Coca pra ele, ele ficou feliz. Não sei se vocês entenderam quando ele disse da graciosa, que eu dei uma coquinha pra ele de lata. Agora isso aqui eu apresento lá em Los Angeles. Acabou, já era, pronto. Olha que de boa, estão vendo? Bem de boa, cara. Agora vamos descer as cordilheiras, tá? Beleza, pessoal? Esse vídeo vai ficar um pouco comprido, viu, gente? Vai ficar, acho que vai dar quase uns 55 minutos de vídeo, eu acho. Pessoal, aí é de boa. Hoje tá tranquilo aí. Agora, meu, tem uns, cara, quando eles cismam com você com alguma coisa, eles entram, mano. Vixe, eles... Vistoriam tudo, cara. Sabe? Se eles desconfiar que você tá escondendo alguma coisa, aí ferrou. Não pode, é isso aí. Pronto. Agora desci as cordilheiras, tá? Agora já vou me preparar aqui, já vou colocar uma marcha pesada. Porque aqui é perigoso, meu. Agora é só barranco, meu. Dá uns 60 km aí de descida forte aí. Agora não dá pra ficar facilitando, não. Vocês viram esse carro verde aí do lado? Vocês viram ali? Esse é o carabineiro, essa é a polícia aqui do Chile, tá? Agora, ó. Ó, programei a marcha. Vou descer só assim, cara. Desce, porque agora é só essa. Meu, é até Los Angeles assim, só é mais barranco. Se bem, meus amigos, que é uma coisa é certa. Aqui ainda é tranquilo. Agora depois do último caracol lá embaixo, fica bem mais pesado para descer, entenderam? Por isso que você já tem que colocar uma marcha pesada aqui em cima. E ó, e deixar, ó. Deixa, vai tranquilo, cara. Vai tranquilo, tá?
soltar uma aqui, porque aqui dá. É só frear motor, só. Pessoal, aqui ó, aqui é praticamente aí 10 quilômetros, tá bom, galera? De sol de caracol, entenderam, pessoal? Aí eu tô controlando só aqui no freio motor, tá vendo? Só aqui agora, vai ser, tá em quinta marcha, acertei uma marcha, não precisa fazer mais nada, é só controlar aqui agora. Só controla aqui, ó. Curva 28 aqui. Tá vendo? Se souber descer, cara, desce, entendeu? Quem disse que Scania é ruim de descer? É ruim pra quem abusa. Pessoal, é sempre para quem está subindo, tá bom? Aqui é para quem está subindo. Para quem está descendo, por exemplo, eu tô aqui, ó, certo? Se tiver algum caminhão subindo, eu tenho que segurar para ele, entendeu? Se bem que aqui há alguns pontos que eu consigo dividir, sabe? Dá para dividir com outro caminhão, entenderam, pessoal? Tá? Tem um lugar aqui que dá para dividir, mas tem lugar aqui que não dá. Você tem que ficar muito esperto, tá bom? Eu aproveitei no momento que eu tava passando os vídeos pro notebook. Eu aproveitei pra trocar o chip, entenderam? Eu tirei o chip argentino e coloquei o chip chileno. Mas eu não sei. Eu não sei se vai funcionar, entenderam, pessoal? Porque, meu, faz um ano que eu não volto pra cá, meu. Fazia um ano que eu não voltava. É isso aí, galera, ó, vamos descer aqui, ó, tá vendo? Desce bem tranquilo. Aqui eu vou comendo um pouco pra cá pelas beiradas, com caminhão. Que às vezes o colega vem, ó, aqui, ó, ó o colega aí, ó. Tem que jogar o máximo pra cá, pra facilitar pra ele. Aí ele dá uma moral, vocês viram, fez isso aqui pra mim, ó. Na cordilheira é assim, dando pra dividir com outro, você divide. Olha aqui, aqui por exemplo dá, ó. Beleza? É isso aí, ó. Vou parar lá embaixo, fazer um café da tarde. Depois eu termino de descer com vocês, tá bom, meus amigos? Thank you.
vai bloquear por quê? Aqui, meus amigos, já volto aí com vocês, tá bom? Tá? Nossa senhora, poeira, meu Deus. Beleza, pessoal? Tá? Já volto então, tá bom? Passar só um café da tarde aqui pra mim aqui. Já voltamos aí já, valeu. Vamos lá então, pessoal? Voltamos aqui, vamos lá. Gente, me desculpem ter interrompido o vídeo. É porque agora são 4h40 da tarde, né? Então já tá no horário de me fazer o meu café da tarde, né, galera? Ah, eu sou viciado em café. Ah, eu sou viciado. Sou viciado. Se eu ficar sem, dá dor de cabeça. No outro dia eu amanheço mal. E eu gosto também. Tá bom? É isso aí. Por isso que eu parei aqui. Cogitei parar mais pra baixo, mas é melhor ficar aqui. Foi melhor ter parado aqui. Beleza? É isso aí, galera. E eu também tenho como costume, né? Toda vez que eu vim aqui pro Chile, eu sempre parava aqui, dando um horário desse aqui, eu sempre parava aqui e fazia o que eu precisava fazer aqui. Opa, colega aí do ônibus. Aí, galera, deixa eu diminuir uma marcha aqui, porque aqui ainda é cordilheira, não acabou não, tá? Aqui ainda é cordilheira ainda, meu amigo, tá? Thank you.
verdade, entenderam, cara? Vocês verem, mas lá embaixo você vê os caracol tudinho lá embaixo. Aqui dá 3.175 metros de altitude, viu, pessoal? Tá, não desse ponto, né? Me refiro lá em cima, tá? Aí, ó, o colega da cegonha aí, tá vendo? Quase parando. Ó. A cegonha é mais complicada, ela é mais comprida, entenderam, pessoal? Tem que ter um cuidado maior, né? Olha o profissionalismo do cara, velho, pra descer, ó. Olha o profissional do cara, velho. Deixa eu achar mais uma marcha aqui. Fechado, entenderam? Agora ele não, ó, ainda pega ainda, ó, pega um pouco o assoalho da carreta no chão ainda. Devia ter molhado o pano.
aqui são 10 quilômetros, lembrando, tá bom, pessoal? De Caracol são 10 quilômetros, tá bom, pessoal? Fora depois do Caracol, que tem mais uns 40 quilômetros de descida. Só que a descida depois aqui do Caracol, ela é mais pesada, tá bom? As pessoas, alguns se enganam com a cordilheira. Acha que o ponto mais perigoso desse trajeto é esse. E não é esse, tá? O ponto mais perigoso é depois da cordilheira. Ela empurra muito mais, entenderam, pessoal? Agora, com exceção, quando, por exemplo, quando neva, entenderam? Tá cristalizado, aí é outra coisa. Aí não tem como, aí sim, aí tem que tomar um cuidado. Deus me livre. Tem que descer aqui, meu Deus do céu, vocês não tem como. Aí tem que descer aqui com a tensão triplicada de porque aí escorrega, né, meu amigo? Aí se o cara sair do trilho um pouquinho é perigoso. Agora aqui não, do jeito que tá aqui, ó. Do jeito que tá aqui, tá de boa, entenderam, pessoal? Olha aqui, estão vendo? Só tô controlando o freio a motor, ó. Só no freio a motor agora. Acertei uma marcha. Lá em cima a marcha tava certa. Aqui, infelizmente, um colega lá da Cegonha, eu tive que podar ele, daí acabou que disse que... Acabei que perdendo a marcha certa, né? Mas do jeito que eu tava descendo lá em cima, tava bom, entenderam? Poderia jogar uma quinta aqui, mas eu não... Se eu jogar uma quinta aqui, eu vou ter que usar a freio de serviço, entenderam? Então eu prefiro descer assim, ó. Eu prefiro só controlar aqui na manopla do freio a motor, ó. Pronto. Controla aqui, vai de boa. Tem um colega aí, um FH atrás de mim, ele tá agoniadinho. Se quiser passar, pode passar, meu irmão. Eu vou descer assim, sem contar que lá embaixo tá parado, viu? Desde o começo lá da cordilheira até aqui sem usar freio de serviço. Só assim, ó. É só você acertar a marcha, entenderam? Acerta a marcha, meu amigo, e só controla no freio a motor aqui, na manopla aqui, ó. Isso porque esse caminhão só tem dois estágios. Se esse caminhão tivesse retarde, meu, ou tivesse cinco estágios, igual o Super, né? O Super, ele tem cinco estágios. Aí dava até pra descer um pouco mais rápido, entenderam? Mas... eu prefiro descer assim, meu, porque eu conheço aí pra baixo, eu sei que a boca aí pra baixo não é boa, não. E aqui no Chile, pra quem não sabe, tá? Logo pra frente aí tem os carabineiros. Carabineiro, pra quem não sabe, é como se fosse uma polícia rodoviária deles aqui. O que que acontecia em outras épocas? Às vezes, eles ficavam lá embaixo, lá parando os caminhões. Aí eles iam lá e colocava a mão na roda, entenderam, pessoal? Se tivesse quente, eles mutavam. Teve uma época que aqui no Chile estava assim.
Se tiver algum motorista que fez aqui, que já rodou aqui e foi das antigas e quiser deixar no comentário, pode deixar para confirmar o que eu estou dizendo. E não é bem das antigas não, pessoal. Até uns 3, 4 anos atrás, de vez em quando, você via eles ali na pista ali, entenderam? Eles paravam os caminhões. Se tivesse fumaceando e tivesse quente a roda, eles mudavam, entenderam? Eu nunca tive problema, graças a Deus, cara. Graças a Deus, por enquanto, eu nunca tive problema, não. Eu espero não ter, né? O caminhão quebrou aí, coitado. Olha lá. Putz, quebrou bem na curva. Aí eles ficavam, entendeu? Os carabineiros. E aqui, meu, aqui não tem essa não. Aqui não tem jeitinho não, viu, galera? Aqui não tem jeitinho não, meu. Aqui, se for pra multar, eles multam mesmo. É isso aí, pessoal. Descida aí, não parou não, meu. Aí vai pro plano já. Agora, pessoal, o perigo é aqui, ó. O perigo mesmo que eu tenho medo é aqui, ó. Sabe? Aqui agora a minha atenção, ela redobra aqui, ó. Aqui é que tem que ter cuidado, entenderam? Podem ver, tá, aqui a descida, ela é mais forte, porque aqui ela tá empurrando a carreta mesmo, sabem? Beleza, pessoal? Mas tá de boa. É só me manter assim, ó. Acabou, tá? Mas é isso aí, pessoal. Galera, eu irei encerrar esse vídeo por aqui, tá? Eu irei encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que você, meu amigo, minha amiga, tenham gostado. Beleza? Tá? É isso aí. Agora irei finalizar, porque aqui agora eu vou levar mais uma hora para chegar lá em Los Angeles, porque do jeito que eu irei descer aqui, tá bom? Galera, muito obrigado. Até o próximo vídeo aí. Se Deus quiser, pessoal. Fui. Valeu.